Aí, rapaziada, é o vídeo do Matheus Borges dormindo e roncando, pra vocês verem como que ele ronca muito. Uou, que beleza! Ih, ele tá acordando, gente. Ele tá acordando. Ele vai querer me matar, gente. Não, apaga a luz. Não, não. Você está gravando um vídeo para botar no YouTube. Matheus Borges dormindo e roncando. Esse é o cara. Apaga a luz, pelo amor de Deus. Que Ronca, Matheus Borges. Vasco. Olha o popozão dele sarado, ó. Ó. Ele tá com frio. Olha o popozão dele sarado. Popozão dele sarado. Vou cobrir ele porque ele está com frio, ó. Ih, viadão. Matheus Borges dormindo, é isso aí. Vão dormir, cara, é sério. Não esqueça que ele não para de roncar. Vamos gravar agora o pé dele. Uou, que beleza. Ei, ei, ei. Olha o pé dele, sujo, pé sujo. Oh, pé sujo. Apaga a luz aí, Luciano. Ele está mandando eu apagar a luz. Gente, tchau e uma boa noite.